galera, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao meu canal Mala na Estrada. Galera, aproveitar que eu estou aqui em Santo André, aqui no ABC, eu vou dar um pulo aqui ao lado da estação. Tem rolado muito aí no YouTube, na internet, sobre os carros da Itapemirim, a garagem da Suzan Tour. E a garagem é aqui ao lado. E eu vou lá para tentar filmar alguma coisa lá, porque na internet só está aparecendo fotos aí, algumas filmagens, muito, muito pouco aí. Vou tentar mostrar melhor aí, beleza? Bora lá, roda ali. Tá aqui a estação, gente. Prefeito Celso Daniel da CPTM. E nós vamos por essa avenida aqui, lá pra frente. Não é longe, tá? Ali é a estação da CPTM. Aqui é o centro, gente. Santo André, ó. Um pouquinho do centro. Estamos seguindo por essa avenida aqui. Bora lá. Esse prédio bonito aqui, gente, já foi o cinema e também já foi o Viva Brasil. Quem não lembra aqui do ABC do Viva Brasil? Agora é uma igreja. Bora lá. Bom, galera, 10 minutinhos andando. Chegamos aqui, ó, a garagem da Suzan Tour. Parece que vamos conseguir filmar algo, hein? Bora lá! Tá aí, gente, alguns carros da Piracicabana aí no local. Olha que legal, gente, já a placa ali, ó. Suzan Tour Itapemirim, hein? Que bacana, hein? Tá aí, gente, os carros aí da Itapemirim. Como eu vi em algum vídeo, o carro da Unisul aí também, manutenção, ó, pintando. Vamos ver o que dá para filmar ali. Tem bastante ali. Bora lá. Olha aí, gente, vários carros aí, hein? G7 aí, 1200. São vários, né? 6x2 aí, ó. A maioria. Tem 3 G6 lá embaixo e até um DD. Tem um DD lá embaixo, hein? Que bacana, hein? Passando aí por limpeza, manutenção, ó, pintura. Dá pra ver que estão pintando lá embaixo. Quase pronto para rodar, hein, gente? Mais um pouco eles estarão rodando aí. Itapemirim, Suzan Tour. Bacana, hein? Estão ligando os carros, testando eles, gente. Motor. Como eu disse, toda a manutenção está sendo feita aqui. Tem 10 carros aqui, gente. Mais um da Unisul. Tá aí lavagem de motor aí, ó. Dando um talento bacana aí nos carros, hein, gente? Bom, galera, eu dei um pulinho lá na portaria e pedi se podíamos entrar aí dentro da garagem para fazer algumas filmagens. Mas, por enquanto, está proibido até a apresentação formal que eles irão fazer. Enquanto isso, eles estão dando um talento aí nos carros. É uma pena, mas tá bom. Tá dando para filmar aqui de fora, beleza?
manobrando os carros também, gente. Deixando com os carros aqui dentro. Marco Polo G7 aí. Os carros que mais tem aqui dentro. Bom, galera, é isso aí. Esse foi mais um vídeo Mala na Estrada, onde eu vim aqui na garagem da Suzantur, em Santo André, para mostrar os carros da Itapemirim, que logo mais estarão rodando na estrada aí com a parceria Suzantur Itapemirim. Beleza, gente? Se você curtiu o vídeo, já deixa aí seu like. Se você é inscrito no canal, valeu, obrigado. Se não é, se inscreva para dar uma força. E até o próximo vídeo. Valeu, gente. Abraço a todos. Tchau.